Salve rapaziada, aqui é Razuki com dois de Atari e o jogo Jurassic World. Vamos lá. Hoje a gente vai fazer aqui um head break. Um head break bem bacana, bem sensual. Sensual? Por que eu falei que é sensual? Não tem nada sensual, só um head break, tá ligado? Vou pegar uma girosfera aqui pra me auxiliar. E. Bom, primeiramente, né? Acho que é importante. Eu posso subir na girosfera ou não? Ih, ela ficou rodando infinita aqui no vazio, ó. Firmeza. Bom, primeiramente dizer que eu tô aqui no Jurassic World, né? Nessa parte azul da Ilha Nublar. Nesse local aqui, ó. Nessa região aqui. Você viaja aqui pra Vale da Girosfera, que é mais rápido se você tiver o Fast Travel, beleza? Vamos vir pra cá. Oi! Beleza, e é aqui o local, certo? Esse aqui é o lugar. A gente vai precisar de um personagem que tenha o grito do T-Rex. Será que eu tenho meu Compsognato sem limites? Híbrido aqui? Ah, eu tenho um Velociraptor personalizado aqui. Mas eu vou fazer do jeito que todo mundo consegue, né? Senão é sacanagem também. Vamos ver se eu consigo puxar aqui um dinossauro. Ih, mas esse cara aqui tá... Bom, desencana então. Bom, você vai precisar desbloquear aqui essa parada. Você tem que tratar o Galimimo doente e tal. Ou então faz um híbrido, né? Que tem a cabeça de T-Rex. Pra ele conseguir dar aquele super grito dele. Né? E aí a gente vai quebrar esse âmbar aqui. Certo? Quebra o âmbar com o T-Rex. Ou, sei lá, um outro que você prefira. A gente vai usar um Velociraptor pra subir aqui, né? Que ele dá esse pulo especial. E o meu sempre dá essa bugada aqui, ele nunca pula direto. Olha lá. Eu não sei porquê, acho que é só comigo que acontece isso. Ele nunca sobe direitinho. Sobe, querido. Que loucura. Ele nunca sobe, o meu. Pode ser um bug do milênio, mas sei lá, viu. Calma aí que eu tô quase subindo. Pronto. Beleza, subiu aqui com o seu Velociraptor. Você vai precisar do Dilophosauro aqui pra quebrar essa pedra preta. Quebrou, pega o seu Red Brick e tá na mão. Esse Red Brick aqui é o... Cadê? Disponível pela compra. É o de interação rápida, né? Vamos lá dar uma olhada no que esse Red Brick faz por nós. Ah, aqui nesse parque também tem um lugar pra gente interagir com o Red Bricks. Vou mostrar pra vocês, eu acho que eu nunca mostrei, né? Ou já mostrei, sei lá. Enfim, é aqui, ó. Né, então vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma viagem rápida pra cá. Aí a gente acelera ali até o centro de criação. Laboratório de criação, né, eles preferem. Vou entrar aqui. Dinossauro não entra, né? Certo. Entrou, a gente vai procurar aqui o painel dos Red Bricks, tá vendo? Aqui tem outro painel, não precisa voltar lá na ilha do Jurassic Park primeiro. Bom, pontuação vezes 2. Aqui tá mostrando todos os blocos que a gente tem e o que a gente não tem. E o de interação rápida tá aqui, pra gente comprar por 100 mil. Bem baratinho, comprei. Lembrando que não basta comprar, né? Você tem que... Ô, querido. Tá. Não basta comprar, você tem que também ativar ele aqui. Vai em extras e acha o bloco aqui de interação rápida e bota ele ligado. Ok? Deixa eu botar o atraidor de peças ligado também. Retomar. Bom, o lance é o seguinte. Esse
interação rápida aqui, ele vai fazer a gente interagir com as coisas, né? Tipo, ah, como é que eu vou dar um exemplo aqui sem precisar mostrar? Tipo, aquela chave, aquele negócio pra cortar, a gente consegue fazer mais rapidamente com esse Red Brick, entendeu? Ele não tem tanta utilidade assim, só facilita um pouco a vida. Como é que eu posso ilustrar ele pra funcionar aqui? Deixa eu ver onde tem isso aí. Vamos montar aqui. Vamos ver agora, hein? Olha lá, ele já fez direto, eu nem precisei apertar nada, tá vendo? Bom, então tá aí. Esse é o bloco de interação rápida. Facilita bem a vida, mas não é fundamental, né? Então, se você quiser dispensar esse bloco... Lembrando que pra você chegar no 100% do jogo, você tem que ter todos os blocos vermelhos. Então, fica aí essa dica aí do bloco vermelho de hoje. Valeu, rapaziada! Bom, muito obrigado para os inscritos, os que não são inscritos, conheça o canal Desde o Atari, o maior canal em língua portuguesa de jogos Lego!